Para a indústria ser ainda mais competitiva, uma das características fundamentais é a inovação, que tem papel decisivo nesse processo e precisa ser estimulada. As empresas que você conhecerá agora são exemplos da força da inovação na indústria brasileira. Por isso, a CNI e o Sebrae as reconhecem como empresas de valor. Conheça agora com Murilo a Nexto, uma dessas 22 empresas que investiram na inovação como diferencial competitivo. Tudo bem, Sara? Nós estamos aqui com Antônio Carlos Rossini. Tudo bem, Antônio Carlos? Tudo bom, como vai? Antônio é CEO da Nexto. Ô, Antônio, qual que é a importância de inovação para a Nexto? E como é que você acha que a inovação incrementa a competitividade de vocês? Bom, para uma startup, inovação é o motor da sua existência. A startup ela tem a característica de conseguir fazer uma leitura do mercado, de conseguir enxergar oportunidades que grandes empresas muitas vezes não enxergam, ou por sofrerem de um processo conhecido como dilema do inovador, não investem numa inovação pelo fato de existir um risco atrelado e muitas vezes compensar você continuar desenvolvendo uma tecnologia que você já tem. Para uma startup, é mandatório que ela consiga enxergar uma oportunidade e fazer algo diferente. Então, a inovação ela pode ser incremental ou a inovação pode ser disruptiva. Não necessariamente uma inovação precisa ser sempre disruptiva, né? Como, por exemplo, Uber ou outras tecnologias que surgiram recentemente. Mas uma inovação incremental pode gerar muito valor no mercado, como, por exemplo, a automação. Então, você tem muita oportunidade no mercado que, com inovação incremental e com aspectos de disrupção nessa inovação, você consegue gerar muito valor. A gente costuma falar que o Brasil é um país de oportunidades, porque você tem muitos ganhos de eficiência operacional a serem gerados. E tecnologias, muitas vezes, não tão complexas, conseguem gerar esse ganho. Então, Sara, conta pra gente a história dessa conquista de sucesso, dessa grande inovação da Nexto. Uma das pioneiras no uso da internet das coisas, a Nexto desenvolveu uma solução inovadora para monitorar mercadorias e ambientes climatizados com mais segurança e menor custo. Com a ajuda de pequenos sensores que disponibilizam os dados em tempo real na nuvem, a ferramenta, criada pela empresa, conseguiu simplificar e otimizar o processo de controle de temperatura e umidade. O Nexto é um sistema inteligente que capta, 24 horas por dia, as informações coletadas por sensores sem fio instalados nos equipamentos. Os dados podem ser acessados em tempo real de qualquer local e em qualquer horário pela internet. Com menos de 6 meses de mercado, a startup paulista já contabiliza 23 clientes, de pequenas empresas, como lanchonetes e boutiques de carne, a grandes redes fornecedoras de alimentos e medicamentos de todo o Brasil. Não é à toa que, em 2016, a Nexto foi eleita a terceira startup mais promissora do Brasil pelo movimento 800 Open Startups. Murilo, agora que conhecemos um pouco mais a Nexto, vamos conversar com Antônio Carlos sobre essa solução para monitorar mercadorias e ambientes climatizados, criada com a tecnologia da Internet das Coisas, o Nexto. É isso, Sara. Antônio Carlos, qual foi a principal motivação para vocês desenvolverem o Nexto? O Nexto surgiu de uma necessidade nossa de inovar e de pivotar o nosso modelo de negócios. Então, se a gente tinha todo o know-how para fazer um produto de rastreamento, por que não fazer uma plataforma de internet das coisas que pudesse sensoriar variáveis diversas? A gente está falando de temperatura, de umidade, consumo de energia elétrica, sensoriamento de gases, tudo com foco em ganhos de eficiência operacional, redução de desperdícios. Por exemplo, analisando a série histórica da temperatura de um equipamento, eu posso informar para o cliente quando esse equipamento vai quebrar. Consigo, com isso, fazer então manutenção preventiva e economizar muito dinheiro caso esse equipamento venha a quebrar daqui uma ou duas semanas para o cliente. Se você tem uma ideia de um produto, uma ideia de uma solução que pode gerar benefícios para o mercado ou para diversos segmentos do mercado, se municie de conhecimento, né? Busque conhecimento no Sebrae e comece a fazer alguma coisa. E o mais importante, não desista de forma alguma. Não tem atalhos para o sucesso. Antônio Carlos Rossini, muito obrigado pela sua participação. É com você, Sara. Obrigada, Murilo. Enxergar o presente com a perspectiva de futuro.
Esse é o grande desafio da inovação. A mobilização empresarial pela inovação, MEI, compartilha dessa visão e busca fortalecer a cultura da inovação e fazer dela uma estratégia das empresas e do Brasil. A CNI e o SEBRAE acreditam que esse é o caminho ideal para que as empresas se tornem referência de sucesso e conquistem espaço nos mercados nacional e internacional. E assim, contribuam para o fortalecimento da indústria brasileira. Acesse o portal do 7º Congresso Brasileiro de Inovação da Indústria e conheça outras empresas de valor e mais casos de inovação.